Salve pessoal, mais um vídeo dessa vez acústico, trazendo o Frank, que é o violão do Henrique. Dá mais uma checada na afinação, porque nylon já puxei essas cordas milhares de vezes, mas nylon demora um pouquinho para estabilizar. Falando do Frank quanto afino, é um violão tonante, não tem especificado modelo nem nada do tipo. Com relação à especificação de madeiras, eu não achei muita coisa na internet, então vou dar uma palpitada. Se você souber as madeiras exatas e quiser deixar no comentário, eu agradeço, porque aí eu também aprendo e é muito legal. Eu acho que o braço do instrumento é mogno ou cedro. Fundo e laterais eu acho que são cedro. E o tampo eu não consegui nem... Não consigo nem definir o que eu acho que pode ser. Pela cor da madeira, é uma madeira escura, mas ela pode estar só envelhecida. Poderia ser cedro também, mas eu não consigo afirmar. De aço, me confundi e achei que era para manter ele com aço, então hoje lá fui eu fazer toda a regulagem de novo. O Frank é um violão que o Henrique ganhou de um amigo dele que já faleceu, então eu gosto do instrumento que tem valor sentimental, que tem história. E ele veio para fazer uma regulagem, porque a corda estava extremamente alta e o braço dele já está curvado, não tem tensor. Dessa forma eu tive que fazer a redução da altura do cavalete para poder então ganhar a regulagem de rastilho e deixar ele com uma ação de cordas mais confortável. As tarraxas foram trocadas, são tarraxas tradicionais, abertas de violão, pino para nylon. A escala é pintada, então não consigo dizer que madeira é. Trastes bem fininhos, padrão de violão clássico, né? Mas aqui pelo... você vê que é mogno ou cedro. Bem melhor do que estava, modéstia à parte. Dei uma shapeada no nut, embora ele tenha o traste zero, mas a ação de corda agora está condizente para ele conseguir tocar. Anos de vida, e agora é limpar e tirar as fotos, talvez cortar um pouco dessa fita, porque ele estava aberto aqui. Eu achei legal esse detalhe, parece um escudo, só que eu acho que eu vou cortar de modo que fique um pouco mais estético, e aí eu limpo o instrumento fotográfico para poder liberar. Então esse é o Frank. Obrigado a você que acompanhou o vídeo até o final, se inscreveu no canal, que manda suas dúvidas, suas sugestões. É muito legal poder compartilhar um pouquinho do meu dia com você, ainda aqui pela internet, tá bom?
Obrigado, um abraço.